Olá pessoal, saiu a nova versão do software Dialux. Estamos agora com a versão 4.13. Podemos ir lá no site do Dialux, www.dial.de, versão em inglês Dialux Download. Podemos correr aqui a nossa barra e observar as várias versões aqui do Dialux. Nós temos o Dialux Evo 6, não vou utilizar porque a minha placa de vídeo não suporta. Vamos utilizar o Dialux 4.4. Aqui, neste ícone, cliquem nele para fazer o download da versão 4.13. Aguardem para o download. E temos agora o download sendo executado. Eu já estou executando há algum tempo. Tá ok? Eu vou utilizar esta nova versão para a nossa aula número 6 em diante. Voltemos aqui na aba onde baixamos. Enquanto fazemos o download, vamos voltar à nossa página anterior. Vamos clicar aqui. Clique em versão histórica, né? Nosso histórico das versões. Vamos clicar. E vamos dar uma olhada na versão 4, o histórico da versão 4. Nós temos aqui, então, portanto, as versões já utilizadas. A versão Evo 6.2, Evo 6.1, 6.0, a Evo 5.2, 5.1, 5, e o Dialux Evo 4.1, versão 4, versão 3.3, versão 3.2, 3.1, Dialux Evo 3, Evo 2... Estas versões Evo requerem uma placa de vídeo de melhor qualidade. Bom, agora nós temos o Dialux 4.13, é a nossa nova versão. Estávamos utilizando a versão Dialux 4.12. Vamos ver agora como ficarão os nossos projetos com a versão 4.13. Pessoal, neste final de semana eu vou fazer a nossa aula de número 6 e, se for possível, também farei a de número 7. Estou devendo aí aulas de Dialux para vocês, tá ok? Aguarde mais um pouco, neste final de semana estarei aí produzindo a aula de número 6. Bom, pessoal, fica aí a dica. Nova versão do Dialux, versão 4.13. Bom, vou terminando por aqui. Até o próximo vídeo, pessoal. Até mais!